bateu. Primeiro peixinho da pescaria. Robalinho. Primeiro peixinho. Primeiro trick. Começando aí os trabalhos. Calma. Tá aí, rapaziada. Trickzinho. Robalinho peva. Início da manhã, pescaria aí no ultralight, nas pedras, com camarão artificial e jig head. Tô usando 3 graminhas de chumbo. A maré tá praticamente parada. Calmaria hoje de vento. Não é um dia que eu gosto muito de pescar, então tá totalmente calmo. Mas vamos lá. A lua é boa, a maré não é muito boa, mas a lua hoje é pra gente pegar peixe, lua minguante. Vamos ver então se sai alguma coisa. Já saiu o primeiro robalinho aí, como vocês puderam ver. Mas vamos atrás aí demais. Vamos ver se a gente acha eles. Pescaria aqui na Baía de Florianópolis. Nas pedras. Fica no visual aí que hoje o dia tá muito bonito. Vai ser um dia nublado, com pouco vento. Dia bom aí para quem gosta de pescar, galera. Aproveitando aí os minutos da manhã para fazer essa pescaria. Vamos ver se a gente dá sorte hoje. Fala aí, rapaziada, engatado aqui, eu acho que é um robalinho. Acabei de arremessar um plug. Isquinha bicudinha, Nutralight, cara. Olha só, e o robalo é bonito, hein? O robalo é bonito, galera. Já deu pra ver ali que é um robalinho. Robalinho, ai, vai saltar. Ai, ai, ai. Coisa linda, esquinha bicudinha, já fez o Ultralight cantar. Opa, pescaria hoje nas pedras, com micro iscas, vamos ver aí o que que sai. Isquinha bicudinha, galera, lindo o robalo. Vem aqui, rapaz, vem, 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 não escapa, eu só quero te mostrar. Calma, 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 calma. Vem pela beirada. Opa, tá embarcado, lindo o robalo, galera, lindo, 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 lindo. Vamos pegar com cuidado aqui, pra ele não me machucar. Aê, um alicatezinho pra facilitar a retirada aqui das garateias, porque com garateia não é fácil. Olha aí a isquinha na boca. Vou pegar um alicate aqui. Vamos tirar esse aqui. Lindo peixe. Calma. Essa corzinha aqui de isca, galera, é muito show para mar, tá? Para pescaria no mar. Essa corzinha de isca aqui é fenomenal. E essa isquinha, dispensa comentário, isquinha bicudinha. Pega muito peixe mesmo. Vamos devolver a vida a esse garoto. Olha só que peixe bonito, galera. Pego no plug. No plug.
ó, foi embora. Uma atrás demais aí, galera. Rapaziada, não deu para pegar a pegada aqui desse grande robalo, imenso robalo, meu Deus do céu. Olha isso, quase do tamanho da isca. Olha só esse robalinho que encarou a isca bicudinha. Não deu para pegar a pegada dele. Achei que o celular, achei que a câmera estava ligada, mas estava desligada. Olha aí. Quase do tamanho, cara. Não dá nem para pegar ele. Nossa, meu. Que pequenininho. Louco para me furar. Calma, rapaz. Calma, calma, calma. Calma, calma. Aí a isquinha. Isquinha bicudinha. E olha isso. Não cabe nem o dedo dentro da boca. Olha aqui. O tamanho desse corajoso aqui. Vai embora. Vai crescer, rapaz. Vamos aí. Vamos atrás demais. Pena, achei que a câmera estava ligada, mas não estava. Opa! Ah, escapou! Que paulada, rapaziada! Que paulada! Que pena, que pena, que pena! Escapou! Nossa, cara! Que juntada que esse peixe deu agora na isca e escapou. Nossa. Fazendo trabalho bem lentinho. A maré tá quase, tá começando a querer a tocar de enchente. Vamos ver se a gente consegue atrair mais peixe com essa isca. Pena que não ficou. Bateu, galera. Bateu um peixe bom aqui. Bateu um peixe bom. Tomou linha já. Que coisa linda, galera. Micro isca bicudinha. Salvando a pescaria hoje nas pedras. Que coisa linda, hein? Você está filmando? Tá, tá filmando. Essa eu consegui pegar a pegada. Coisa linda, o balo bonito, bonito. Ai, escapou. Ai, papai, escapou. Que pena, que pena, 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 pena. O balo lindo, galera. Lindo, que robalo lindo. Ah, que pena, escapou. Vamos de novo lá, ver se tem mais um. Nossa.
Nossa, que paulada, que tomada de linha. Queria ter mostrado esse peixe para vocês. Caramba! Que peixão, cara, que foi embora. Vamos ver se a gente dá sorte. E tem mais lá. E se agrade da isca. Que juntada que ele deu na isca. Bateu outro, tomou linha. Bicho bom. Outro peixão, galera. Outro peixão. Vem, cara. Sai da pedra, rapaz. Sai. Vem. Sai da pedra, cara. Tava atrás da pedra esperando a isca. Sai da pedra, cara. Vem aqui, eu só quero te mostrar. Não arrebenta tudo, não toma. Não leva a minha isca embora. Ai, tomou linha e foi embora. Lindo peixe, galera. Nem sei o que é ainda, mas parece ser um robalo. E se for robalo, é bonito. Robalão, galera. Robalão. Lindo peixe, quadrado, galera. Quadrado. Vamos tentar aqui mostrar esse peixe para vocês. Peixão na isquinha bicudinha. Pescaria de plug no mar, galera. Nas pedras. Lindo peixe. Vamos ver se a gente consegue levantar ele aqui. Que peixão, cara. Que peixão. Nossa, cara. Vem aqui, vem. Vem, calma, cara. Calma. Não me arrebenta tudo. Tô com um líder 0,31 e uma linha de multifilamento 10 libras, galera. Molinete Siena. Tá pego, galera. Tá pego. Lindo peixe, cara. Lindo. Olha isso aqui. Não vou dizer que o outro era maior, mas olha o troféu, galera. Olha isso aqui. Meu Deus do céu. Obrigado, papai. Olha isso aqui, galera. Olha que isquinha bicudinha na boca. Olha só. Que lindo peixe, galera. Bem aqui na membrana, ó. Quase já saindo. Olha a isquinha bicudinha. Olha só. Troféu, galera. Troféu. Troféuzaço. Lindo peixe, rapaziada. Lindo peixe. Que peixão. Deixa eu pegar um alicate aqui para tirar. Cadê o alicate? Para eu não me espetar. Que coisa linda. Espera aí. Deixa eu achar o alicate. Eu já te solto. Olha aí, isquinha já saiu. Olha só. Que peixão, galera. Esse aqui eu vou ter que levar para fazer um frito para a esposa, com a família. Olha só que peixão lindo. Que coisa linda. Troféu, galera. Troféu. Troféuzaço. É difícil eu levar um peixe, mas esse aqui eu vou levar para comer. Valeu, rapaziada. Aí, galera, ó, uma coisa que para quem pesca robalo ou vai começar a pescar robalo, a primeira coisa que tem que perceber é isso aqui, ó. Acabei de pegar um robalo bonito na isquinha. Eu tinha perdido um outro que era bem grande também e peguei um na sequência e ele puiu todo o meu líder, então eu vou ter que refazer esse nó, tá? Eu podia até ter perdido esse peixe, que era, ele era bem bonito. Esse aqui é um líder bem fino, 0,31,
mais fino aqui que eu encontro na minha região para pescar no ultralight. E agora eu vou ter que refazer o nó. Eu estou usando aqui um snap para facilitar a troca das cores, mas eu tenho que trocar esse líder aqui puído, estragado, que ele não vai ter a mesma resistência que ele tinha quando ele era novo. Então, tu não perde nem um minuto para fazer um nó e trocar. E tu pode salvar aí um peixe muito bonito na tua pescaria. Um troféu que tu pega e poderia perder por causa do líder puído. Vamos lá, vamos atrás de mais, vamos ver se a gente pega mais. Dei sorte aí, peguei um peixe muito bonito para mostrar para vocês. Estou muito feliz, galera. Um rubalão lindo, lindo, lindo. Tomara que tenha mais aí. Não importa o tamanho. Porque eu já estou muito contente com o rubalo que eu peguei no plug. Plug, galera. Sai peixe também. Perdi, galera. Que batida que deu agora. E perdi. Como é que esse peixe não ficou? Que paulada, galera. Que paulada, que paulada. Nossa, nossa. Que foi isso agora? Fazendo trabalho aqui bem lento. Ai, fugiu! Olha lá como é que vem a isca. Matou a isca, galera. Não sei se você já ouviu essa expressão. Uma expressão muito comum aí é quando a linha enrosca na garateia, que o peixe faz isso aqui, ó. O peixe matou a isca, ó. Que paulada. Perdi o peixe, cara. Não ficou. Não ficou na garateia. Inacreditável agora. Perdi dois rubalos na sequência. Que paulada. Dois peixes bonitos, galera. Dois peixes bonitos. Não ficaram. Bateu, bateu. Vem aqui roubar.
Bem aqui, bichão. Não resistiu a esquinha, né? Olha! Opa! Vem aqui, rapaz, vem. Vem, Opala, vem, vem, vem. Aí, galera, ó. Esquinha bicudinha, fazendo a festa na pescaria nas pedras. Pescaria de caiaque. Olha aí, ó, lindo o robalinho. Calma aí, rapaz, que eu já vou te soltar. Calma, não se debate. Olha só, lindo robalo. Corzinha aqui pega muito peixe, rapaziada. A soltura. Bora. Valeu, galera.